Hello pessoal, bem-vindo ao canal A Marta no Japão. Hoje eu estou aqui no supermercado, mercado americano. Vou mostrar para vocês um pouquinho das geladeiras que aqui tem. Tá? Fica aí comigo. Se você não é inscrito aqui ainda no canal, já vai se inscrevendo. Deixe seu like, seu curtir. Entendeu? Vou mostrar um pouquinho para vocês aqui das geladeiras que tem aqui. Tem umas bem bonitas, hein? Olha essa aqui, tá 139 mil ienes. Dá mais de $1.000 essa geladeira. Bem mais. Olha. Parte de cima, três gavetas. Uma maravilha, hein? Olha. Isso aqui é o freezer dela. Essa parte de baixo aqui é freezer também. Legal, hein? Muito bonita. Aqui tem outra. Olha, gente, que bonita. Amadeirado, né? Você olha assim, parece uma madeira. Olha só. É um sonho de geladeira. Essa aqui está 148 mil ienes. Vixe. Dá bem mais de $5.000. Aqui tem uma outra aqui. Rapaz do céu. Olha essa daqui. Você olha, pensa que é um armário, né? É uma geladeira. Olha. Olha, essa parte todinha é freezer. Um lado todinho dela é freezer. É chique no último. Tem umas mais chique aqui. Essa aqui, ó. Bem carinha. Ó. Bonita aqui, hein? Ah, essa aqui tá sharp. Tá um pouquinho mais barato. Nossa, olha o tamanho. Dá pra pôr carne aqui pra uns 2 meses, hein? É grande a bicha, hein? Ó, dá um boi inteiro aqui, hein? É grande, hein? Gente, mas tem umas bonitas, hein? Olha essa daqui. A cor dela é vinho. Olha só. Um show. Ó. A inclinação dos porta-coisa aqui, ó. É bonita, hein? Isso aqui é o quê, hein? Eu acho que é... É. Olha só, essa aqui é chique, hein? Olha, esse aqui é o gelo. Ó. É chique no último. Bem divididinha, olha só. Essa aqui é carinha, tá? Dá mais de $2.000. No Brasil nem sei se tem esse tipo de geladeira e o valor. Mas, gente, as bichas, olha só. É grande, hein? Essa aqui acho que vem. Essa aqui são modelos de geladeira que usa nos Estados Unidos, né? Eles usam grande lá. Olha só, essa aqui é freezer, ó. Pra bebida. Olha aqui. Olha aquela ali, amor. Quer mostrar aquela ali, ó. O japonês apertou, ó. É digital. Olha lá. Ah, é igual aquela ali, então. Aquela ali de trás. Ah, essa aí tá ligada. Gente, mas é chique, hein? 55 essa daqui. Essa aqui é mais barata. Tá boa, hein?
O freezer tem 3 gavetas. O freezer é boa, hein? Olha, pessoal, essa daqui é chique no último, hein? Vamos ver aqui, vou fazer igual o rapaz fez ali. Olha só, num toque abre ela, hein? Olha, gente, é uma luxúria, hein? Vamos ver aqui outro lado. Ó, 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 aí, ó, ó. Não precisa nem fazer força, minha senhora, dona de casa. Só num clique ela já abre. É muito chique, gente. Só que essa geladeira, 247 mil ienes, dá mais de, acho que, 2.500 dólares. Ó, ó, um toque aqui a bicha abre, ó. Ah, top das galáxias. E a parte de baixo? A bichinha é top das galáxias. O que, que é isso aqui, será, hein? Ih, tem um coraçãozinho. Não dá pra ver. Muito chique, gente. Aqui tem essa outra branca. Chiquérrima. Pessoal, o vídeo de hoje é esse, mostrando um pouco da geladeira aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de curtir e compartilhar. Muito obrigado. Até o próximo.